O Pingo Doce apresenta Minuto Juliana. Receitas que sabem bem e fazem bem num minuto. Se acha que bacalhau é só para ocasiões especiais, então ainda não conhece esta receita de bacalhau com crosta de pão de abóbora e nozes, perfeita para as refeições do dia-a-dia. Aquecemos um fio de azeite numa frigideira. Adicionamos cebola, alho e deixamos a lourar. Juntamos espinafres e mexemos. Retiramos do lume e temperamos com sal e pimenta. Numa travessa de forno, dispomos os espinafres salteados e por cima colocamos as porções de bacalhau. Num processador de cozinha, trituramos pão de abóbora e nozes, juntamente com alho e coentros. Adicionamos azeite, cobrimos o bacalhau com a mistura de pão e levamos ao forno. Servimos o bacalhau com batatas primor cozidas e tomate cortado em gomos. Um prato à portuguesa, prático e absolutamente delicioso.